fomos batizados, vós sois a nossa madrinha. Folclórico português, que representa os usos e costumes e as tradições daquela região do lar, do outro lado. É destes ranchos que devem ser enviados aos hotéis, meus amigos. Do folclore daquela região do Douro. Seguidamente vamos até a região da Serra da Estrela, Beira Baixa.